Noite de segunda-feira, estamos aqui no bairro Presídio, onde acabamos de receber a informação que um homem acabou caindo aqui dentro do rio e acabou aí morrendo afogado. São as informações que vão chegando pra gente. A movimentação aqui é grande, olha gente, aqui no bairro Presídio, o Corpo de Bombeiros tá chegando já? A polícia, Corpo de Bombeiros, nesse momento chegando aqui no local. Mostra aqui, Eric, muita gente aqui também. Nós estamos aqui no bairro Presídio, onde uma pessoa teria aqui, gente, caído no rio e se afogado. Essas são as informações que vai nos chegando, né? Nós vamos chegando aqui, ó. As informações que ele estava bebendo com alguns amigos dentro dessa casinha aqui, gente, ó. Que ele estava aqui, ó. E aí, ele acabou caindo aqui no rio, né? Lá embaixo. Pessoal aqui, ó. Vê se o rapaz fala com a gente, algum pessoal aqui. Rapaz... O pessoal tá aqui. Ele caiu que hora, filho? Caiu que hora? Rapaz, tu chegou a ver ele aqui, filho? Até não tava. Tava aqui o rapaz aqui, ó. Vamos entrar aqui, ó. Vamos entrar aqui. Vamos passar aqui, ó. Pessoal aqui. Como é o nome dele, filho? Antônio. É o Antônio. O Antônio, gente, tá aqui. Ela é parenta do Antônio, né? Tá aqui a moça aqui, gente. Desesperada, gente. Que situação, meu Deus. Ele caiu aqui, ó. O pessoal tá falando, né? Ih, rapaz, aqui é muito alto, né? Mais é mais, né? Dá o que mais ou menos de quantos metros aí, meu filho? É muito alto. Ele escorregou, foi a chinela. Ele escorregou, tu acha? Ó aqui, ó, a sandália dele aqui, gente, ó. A sandália aqui, sim, sim. A sandália dele aqui, ó. E o pessoal disse, gente, que ele escorregou. E aí, meu irmão, aqui é mais ou menos quantos metros lá embaixo? Dá mais de 10. Dá mais de 10? Dá, meu filho? Tá aqui, ó. E aí, ele caiu lá embaixo, gente. Aqui, ó, só ficou a sandália dele. Nós vamos descer lá embaixo. Olha, muita gente lá embaixo já procurando. Olha lá, nas imagens lá, ó, lá embaixo. Muita gente procurando. O Corpo de Bombeiros foi acionado. Já tá chegando aqui. Chegou, acaba de chegar. Corpo de Bombeiros, acaba de chegar. E nós vamos tentar acompanhar aqui o trabalho da equipe do Corpo de Bombeiros. Tá aqui, ó, acaba de chegar aqui o Corpo de Bombeiros. Equipe do Corpo de Bombeiros. Conversando aqui com a moça. Vamos acompanhando aqui. A moça ali tá chorando, rapaz. É parenta, deve ser parenta dele. O pessoal do Corpo de Bombeiro aqui fazendo análise. Aqui, Eric, é o pessoal que já fazendo análise aqui. Pra ver o que vai ser feito a partir de agora, né? O pessoal do Corpo de Bombeiros acaba de chegar aqui no local. Tá fazendo justamente o análise. Vamos acompanhar o pessoal do Corpo de Bombeiro do outro lado lá, Eric. Ele foi, foi cair, foi, filho? É tipo assim. Eita, ai, me solta, me solta. Ai, ai, me vai. Vai atrás dele, vai atrás dele. Pessoal daqui da moça aqui. Tá grávida, acho que é parenta dele, né? Parenta dele aqui, rapaz. Que situação, gente. Lamentável, né? Situação delicada, né, pessoal? Não é fácil, não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Tá aí, gente. É o Toninho, né, gente? Identificado aqui o rapaz que caiu. É o Toninho, né? Seria morador ali do bairro Trizidela. E ele tava bebendo aqui com os amigos e acabou caindo, né? O Samuel ali, conversando com a moça que ele conhece, né? Vou mandar um pouquinho aqui, pessoal. E aí, rapaz? Como é que tu tá? Vamos lá. Aqui, pessoal, ó. Vou mostrar aqui, ó. Ele teria... O pessoal tá fazendo uma análise aqui, gente. A altura aqui é muito é alta, né? Aqui muita gente aqui, ó. E era que dá pra gente descer até lá embaixo, dá? Vamos tentar descer aqui, ó. O pessoal disse que dá pra descer. Vamos tentar descer aqui. O pessoal do Corpo de Bombeiros acaba de chegar aqui no local onde o rapaz acabou caindo, gente. Vamos descer lá. Vou tentar descer. Tinha caído aqui dentro do rio.
Esse aqui, meu irmão, já caí aqui, mas vou tentar descer. Vamos lá. Ver se eu desço aqui. Pra gente chegar lá embaixo. Ver se eu consigo chegar. Lá embaixo, né? É, que aqui eu tenho que precisar da outra mão aqui, senão eu não vou conseguir descer, não. Desceu. Desceu. O Eric Souza aqui, ó, gente, ó. Situação aqui. Pra descer, nosso cinegrafista vai descendo aqui, desceu. Com dificuldade, né, gente? Agora nós vamos... Aqui o pessoal do Corpo de Bombeiros. Pessoal do Corpo de Bombeiros aqui embaixo. Passa, André. Vira pra mim passar. Vira pra mim passar, André. Vira pra mim passar, André. O bombeiro já entrou na água. Vamos ver aqui. Acompanhando aqui. Pessoal do Corpo de Bombeiros aqui. Analisando o local. Como você pode ver, aproximadamente mais de 10 metros de altura. A altura é muito grande. Eric, vamos só mostrar aqui, Eric. Aqui, Eric, mostra. A altura aqui, que seria onde ele caiu, gente. Nós vamos mostrar aqui. Vamos, vai lá na frente, Eric, vai. Vamos lá. Mostrar aqui, ó. Aí, gente, no caso... Tem como eu andar aqui, Eric? Vem cá, vem cá. Vem, vem. Vamos tentar mostrar aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. E ele teria caído aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Olha a altura, ó, gente. Muito alto. E aí, nós vamos acompanhar agora o que vai ser decidido pela equipe do Corpo de Bombeiros para fazer buscas. Pessoal do Corpo de Bombeiros aqui, ó. Acredito que nesse momento, vamos chegar ali perto do Corpo de Bombeiros. Vamos lá, Henrique. Ver o que que eles estão dizendo aqui, ó. Pessoal do Corpo de Bombeiros estão aqui, ó, fazendo análise aqui do local. Ele disse que teve um cara que pulou ainda, tentou salvar ele aqui, mas não conseguiu, não. Olha aí, ó, o pessoal do Corpo de Bombeiros. Vem, Eric. Tá conversando aqui com o rapaz. Vem, Eric. Pessoal do Corpo de Bombeiros aqui, fazendo análise aqui. E ele teria caído aqui embaixo. O rapaz tá todo molhado ali, caiu na água. Vem, Eric, vem, Eric, vem, Eric. Vem, Eric, vem, Eric. Vem, Eric, vem, Eric. Olha o rapaz aqui que caiu na água. Ele caiu já de cima, foi, filho? Foi que ele já caiu aqui, já lá de cima ali já. Aí dali que ele bateu ali assim, ó. Ele tava bebendo, né? Ele tava, eu acho que tava, né? Que eu não cheguei aqui na hora. Uhum. Meu nome dele? Ele desceu, Quando caiu não apareceu mais, né? Não que não apareceu mais não, porque ali assim, que ali é fundo aí, a água já vai... Uhum. E a correnteza aí tá forte, é que não tá aí, devagar não. É fundo ali, e ali também, que é onde tá lá, que é esse pau lá, ó. É fundo, tá, pô. Tá aqui, rapaz aqui. Como é teu nome? Ó, o Francisco. Vem, Eric, vem, Eric, vem, Eric. O rapaz aqui caiu na água, deixa eu falar com ele aqui rapidinho. Tu é amigo dele, filho? Não, não, não conheci ele não, eu vim só ajudar mesmo. Pai, tu caiu na água aqui pra tentar ajudar a salvar, né? É. Eu já foi muito tarde, já quando eu fui, quando foi tarde, né? Já. Quando ele caiu, ele ainda falou, deu pra ver ele, deu? Foi, né? Ah, tu já chegou depois, né? Foi, foi. Mas mesmo assim tu foi mergulhar, né? Foi, mergulhei. O cara de bom coração aí, rapaz, olha aí, ó. Tentou ajudar aqui o rapaz aqui, olha aqui, ó. E é fundo, meu irmão, aqui. Aí é fundo. Muito fundo mesmo aqui. Mesmo assim ele entrou aqui na água aqui, tentando encontrar o rapaz. Como é o nome dele, filho? O Antônio, né? Morador ali do bairro Trizidela, né? Ele tem mais ou menos quantos anos? É entre 30 a 40 anos, né? Tá aí, ó, o rapaz aqui, ó. Tá todo molhado, gente. Ele caiu na água aqui pra tentar salvar o Antônio. Mas não teve jeito, gente. Porque ele disse que aqui é uma área muito funda, né? Não dá pra mostrar água não, né, Eric? Dá pra mostrar aqui, Eric? O pessoal vê que aqui, gente, faz uma curva. E normalmente, aonde o rio faz essa curva, é muito fundo, meu irmão. É muito fundo, olha aí, ó.
E aí ele acabou caindo justamente aqui nesse ponto. E aí, meu irmão, como já tinha bebido algumas, né? Tava bebendo, aí acabou aí tendo a vida ceifada aí, gente. Que lamentável, né? O Corpo de Bombeiros já fez o análise e amanhã vai fazer busca, porque ele disse que agora é muito complicado, né? Porque já estamos aqui de noite, né? Vamos subir de volta. Ó, o Eric vai subir na frente aqui, o nosso cinegrafista. E eu vou mostrando aqui, ó. Não pode descer de uma vez não, viu, Eric? Senão tu me derriba aqui. Vai, vai e segura. Ixi, Maria, pera aí, pera aí. Não, meu irmão, eu sou acostumado com isso daqui. Vai. Vai, já subi, eu já tô aqui em cima, meu irmão. Vai. Olha aí. Rapaz, o homem tá caindo aqui, meu irmão. Subida aqui. Subida aqui é grande. Tá aí, gente. Muita gente aqui, muitos moradores. Vamos ver qual é a análise do Corpo de Bombeiro, o que, que ele vai dizer aqui, se vai fazer as buscas agora, se vai deixar essas buscas só para amanhã. Deixa eu ver o que, que o pessoal fala aqui da equipe do Corpo de Bombeiros, né? Tá aqui no local, é o Antônio. Tava bebendo aqui, foi na beira do rio, caiu. A altura é aproximadamente 10 metros. E aí, meu irmão, até agora o corpo do Antônio não foi encontrado, né? O Corpo de Bombeiros tá fazendo aqui o análise, né, gente? Para saber os procedimentos a partir de agora, né? O pessoal da família aqui lamentando o ocorrido, né? Por conta que ele é conhecido demais aqui do pessoal, o Antônio. Mas acabou caindo aqui no rio, gente, e acabou morrendo afogado. Meu Deus do céu, e a altura é grande, gente, ali de onde ele caiu, né? Ó, a parenta dele aqui tá chorando demais aqui, meu irmão. Meu Deus do céu. Triste essa situação, gente, triste. Ele seria morador ali do bairro Trizidela. Morador do bairro Trizidela, tá aqui, ó. O pessoal tá confessando aqui, o rapaz aqui tava com ele. Deixa eu ver se ele fala comigo aqui, eu vou ver se ele fala. Tá passando informações pra tenente, né? Tenente do Corpo de Bombeiros aqui que tá conversando com esse rapaz que tava aqui também. Conversando aqui, passando informações, orientações ao do ocorrido. É triste, gente, é triste, é triste. Situação realmente lamentável aqui, ó. Bairro Presídio, bairro Presídio. A vítima, morador do bairro Trizidela, teria aí entre 30 a 40 anos. As informações que o pessoal vai passando aqui, que teria aí o Raimundinho, né? Tá aí. Situação, né, gente? Situação. Vamos acompanhando aqui, vamos ver se eu falo com o pessoal do Corpo de Bombeiros aqui. Então, amanhã de manhã a gente vai voltar aqui, né, pra fazer, pra realizar as buscas. Uhum. Né, no momento a gente só pôde verificar, fez descer, verificou lá embaixo, ver se a gente conseguia visualizar alguma coisa. A gente não encontrou, infelizmente, mas amanhã de manhã a gente tá retornando aqui, tá bom? Local difícil acesso, né? Sim, com certeza. A gente vai precisar trazer os materiais de altura e tudo mais, mas com fé em Deus a gente vai conseguir encontrar aí. Obrigado, tenente. Tá, obrigado. Tá aqui, gente. Que situação, né?